Falei, pessoal, eu sou o Sheik, vou fazer um vídeo aqui para vocês, para os iniciantes na Bolsa de Valores brasileira, aprenderem aqui o básico sobre o que é um mini contrato, tá? De índice, tá? E o que são as informações básicas que a gente tem que saber, operar esses mini contratos, o que é e como a gente vai operar esses mini contratos, tá? Vou dar uma introdução básica aqui para vocês, tá? Cada mini contrato futuro da Bolsa Brasileira, da B3, que é negociado na própria B3, estabelece um acordo de compra e venda de 20% da pontuação do principal índice de referência do mercado de ações brasileiras, tá? Desculpa. O preço de cada contrato é estabelecido no momento de sua negociação, porém o pagamento apenas ocorre na data do vencimento, tá? Mas assim, como a maioria dos iniciantes que estão entrando no mercado não vão ficar posicionado o mês inteiro, eles vão buscar uma oportunidade ali do mercado, uma pequena oportunidade, um dia, durante o dia, uma oportunidade do movimento. Não precisa ficar atento a umas informações assim do mês de vencimento, tal. Tem que saber do mês de vencimento tudo, mas a gente vai aproveitar uma oportunidade ou outra ali dentro do dia, do day trade ali, dentro de uma movimentação específica, tá? Mas isso aqui é só para título de informação, né, de vocês entenderem o que é o mini contrato. Tá? No mercado aí da B3, o investidor consegue negociar mini contratos futuros da bolsa com vencimento na quarta-feira mais próximo do dia 15 de todos os meses pares do ano, tá? Aí eu deixei aqui marcado aqui, ó, fevereiro, né? É o radical aqui que a gente usa aqui para o índice, é o WIN. Quando você vai procurar o ativo, é o WIN. Aí ele vem com cada mês aqui tem o WIN-G. Se tá vencimento em fevereiro, é o WIN-G e o ano, 18, 20, de acordo com o ano que você tá, tá? WIN-J e o ano. Se você é o vencimento em abril, WIN-M e o ano, WIN-Q o ano, tá? Desse radical se adiciona a letra do vencimento e o ano, tá? A negociação desse derivativo aí ocorre das 9 da manhã às 5h45, né? Hoje, às vezes tem uma alteração, que às vezes eles jogam para 5h30, às vezes durante o ano eles têm alguma modificação. Mas é tudo avisado, informado no site da Bolsa Brasileira, da B3, tá? A cotação é estabelecida em real, né, brasileiro, e é 20 centavos por ponto, por mini contrato, tá? Então, quando você quer fazer uma operação aqui, você vai calcular 20 centavos por ponto, sendo que a oscilação mínima é feito por tick, né? E é 5 a 5 pontos. Então, você tem R$ 1 por cada tick que ele movimentar por cada mini contrato que você operar. Tá, na bolsa. Então, essas são as informações básicas que a gente tem que assimilar, tá? E mais você tem que saber sobre o contrato futuro. O mercado à vista é apenas o índice de referência que representa o desempenho em pontos da carteira de investimentos teórica composta pelas ações mais negociadas no mercado da B3, tá? O índice dos mini contratos do mercado futuro é um ativo real, né, negociado, padronizado de acordo com a data de vencimento, tal, que conforme eu falei para vocês. Tá? Então, é bem tranquilo de operar ele, tá? Como que você opera? Eles são acordos, né, que são acordos de compra e venda da estimativa de pontuação do índice da B3 para uma data futura e um preço estabelecido entre as partes no momento da negociação. Então,
Eles são negociados, padronizados de acordo com a data de vencimento, a cotação desse ativo é aferida por pontos, então tá tudo isso aqui. É bem simples. É bem simples, não adianta eu ficar querendo encher muita coisa. Para o iniciante é bem simples, cada pontinho é R$ 1, né? Na plataforma hoje, nas plataformas, já são todas padronizadas, então você vai ter o valor, vai ter tudo certinho. Você vai conseguir acompanhar tudo isso aqui, mas é só para dar a título de estratégia. Depois, quando você começar a aprofundar mais nas estratégias, você vai aprender a calcular esses, ter ferramentas que vão ajudar você a calcular esse tamanho do seu alvo, sua entrada, sua saída, seu stop, se você vai assumir uma perda e tudo mais, tá? Os investidores do. Por que que eles acham vantagem, né, de negociar o mini índice? A forma de investir em ações de primeira linha é um jeito de investir sem gastar muito, sem investir no mini índice, entendeu? O custo dele operacional é barato, é um custo barato, acesso fácil, rápido, então ele é bom de negociar. E a gente, assim, quando a gente opera o mini índice, a gente busca, né, lucrar nessas oscilações de movimento e rápidos, né? São movimentos rápidos, tá? E são movimentos rápidos. Dá pra gente operar ele no day trade, no swing trade, tá? E a gente pode usar ele como hedge para proteger carteira de ações, né? Contra oscilações desfavoráveis do mercado também. Isso aí já é mais aprofundado, né? Os dados mais aprofundados. Uma das principais características dele em relação a, sem comparações com ações, mas já comparando assim um pouco, é que a característica dele é a alta liquidez, né? E a moderada volatilidade dele. Então ele é bem legal de operar. Ele movimenta bem, o mini índice ele movimenta bem. Você consegue entrar em operações e sair rápido de operações, ou posicionar e ter um lucro legal no dia, tá? É muito tranquilo, lógico, tem que ter técnico e tudo mais, mas operacionalizar o mini índice é bem tranquilo, tá? Como negociar o mini índice? Como que eu faço para negociar? Então, hoje tem todas as corretoras, elas disponibilizam plataformas eletrônicas de negociação, né, os home brokers, integrada ao web trading da B3, que permite, né, ao investidor, você que está entrando na bolsa, negociar esses mini contratos futuros, tá, da B3, diretamente do seu computador, do seu tablet e do seu telefone celular também, porque tem software para tudo isso aí hoje. Tá, diferentemente de antigamente, era o pregão viva voz, que era aquele gritaria, hoje não tem mais, tá, pessoal? Hoje é bem tranquilo, é você só com o seu notebook, em casa, a corretora te disponibiliza, pode confiar nas corretoras, tá? O pessoal não costuma não confiar, acha que é muito mais confiável que qualquer outro banco, qualquer coisa, então pode confiar, pega, é gratuito, ó. Abertura em conta, eles disponibilizam tudo isso aí para vocês. Teste, tem as plataformas para teste, tudo mais, tá? Outra coisa é o valor, a margem. Quanto que você precisa de dinheiro para operar o índice? Existem, varia por corretora, né? Tem corretora que cobra margem. Tem de R$ 25, R$ 75, de cento e poucos reais. É para operar cada mini contrato. Não quer dizer que você, com R$ 25, você vai chegar aqui. Você consegue tirar dinheiro? Consegue, mas também perde. Tá? Mas o mínimo, com R$ 25, você já consegue operar na bolsa hoje. Tem corretoras com apenas com pouco dinheiro assim, você consegue operar na bolsa. Operar o mini índice na bolsa. Tá? Lembrando que é necessário ter um pouco a mais de dinheiro, né? Vou entrar nesse mérito nesse vídeo, mas é necessário você ter um pouquinho a mais de dinheiro para você aguentar essa oscilação que a gente vai ter durante o pregão, tá? Acho que é isso, não tenho muito mais. Lote padrão dele, né? O lote padrão de negociação do mini índice é um contrato, você pode abrir um mini contrato, tá? No
no mini, nos mini contratos futuros de índice, é um. Então é tranquilo de você estar operando, né? A liquidação é importante, a liquidação. Liquidação do mini é exclusivamente financeira, tá? Você compra, você zera e você recebe é financeiro. Você não recebe, não tem outro tipo de liquidação. O investidor que tiver comprado será vendido e vice-versa, entendeu? No final de um pregão, etc. O investidor ele pode também liquidar a posição antes do vencimento do contrato, existe a rolagem de um contrato para o outro. Você aí já começa a aprofundar um pouquinho mais, mas é bem tranquilo, tá, pessoal? Se você chegar no final de um contrato e estiver posicionado, que não vai acontecer, geralmente o iniciante não acontece dessa forma, mas aí ele passa automático para o outro contrato, tá? Liquida e vai para outro contrato. Tá? É assim que faz. É mais difícil, iniciante faz operações mais curtas, né, de day trade dentro do dia. Ele já abre e fecha a operação sempre no mesmo dia. Um ou outro, tem uma margem maior na corretora, às vezes deixa um swing trade, mas vou entrar nesse assunto em outros vídeos, tá? Que eu vou fazer um bem tranquilo explicando passo a passo aí de operar tudo isso aí. As valores, as corretoras de valores mobiliários costumam cobrar uma taxa de corretagem, né? Hoje são bem baratas as taxas de corretagem de todas as corretoras. Chega a ser valores assim, valor bem pequeno mesmo do que era há 2, 3 anos atrás, 1 ano e meio, 2 anos atrás, era muito maior, exigia bastante uma performance um pouco melhor. Hoje, com pouca oscilação aí, a gente consegue obter lucro. Tá? Bem legal de operar hoje, bem barata, não dá tanto susto nem nada e só é ruim para quem perde tem a taxa, né? E quem tá ganhando ali não costuma não ligar muito porque ele é bem pequena a taxa, tá? De corretagem. E tem também a bolsa de valores cobra a taxa de emolumentos, a própria B3 cobra a taxa de emolumentos mais essa taxa de corretagem, que também é pequena, tá? Os mini contratos da B3 são isentos de cobrança de taxa de registro e taxa de permanência. Acho que até algumas ações hoje já estão cortando isso aí, já cortaram isso, né? E em relação ao imposto de renda também. Imposto de renda, alíquota base do imposto de renda utilizada para o mercado B3 e dos mini contratos é 15% sobre o lucro líquido da operação, tá? É o que a gente vai pagar de imposto de renda, hein? Tá? DARF 6015, uns gostam, outros odeiam, tá? O imposto de renda dessas operações do mercado futuro é apurado sobre o resultado positivo da soma do ajuste diário observados entre as datas de abertura do mini contrato e a data de encerramento de sessão da operação, tá? A apuração é realizada ao longo da vigência do contrato e não mensalmente. A responsabilidade de apuração e de pagamento de imposto de renda é de você que está investindo, do investidor, contribuinte, tá? O pagamento de imposto de renda deve ser realizado até o último dia útil do mês, subsequente do mês de apuração, tá? Então tem que ficar ligado só isso aí. Quando você começar a ficar positivo, quando você começar a entender, começar a ganhar dinheiro, já juntar, já fazer tudo, aí você vai aprender a também passar por essa fase, beleza? Acho que é só isso que a gente tinha que falar mais para completar tudo sobre o que é mini índice. Então, isso aí, pessoal. É um mini contrato futuro. É bem legal de operar. Tá? É simples, é um dos mais baratos para a gente estar iniciando na Bolsa de Valores. E é uma excelente escolha para começar na Bolsa. Tá? Às vezes até melhor que ações, tá? Mas eu até vou falar isso sobre isso também, porque ações é geralmente quem está entrando com pouco recurso, as ações são. Falo mais no canal para as pessoas que têm pouco recurso. Mas é para
Para a Suíça é cara e é mais lento a movimentação delas, né? E tem o custo dela mais alto. Então, se você entrar com pouca ação, o custo, às vezes, você tem que fazer um cálculo para ver se compensa. E o mini, ele é um custo baixo ali para o tipo de operação e você consegue extrair um lucro legal aí diariamente, não muito. Você vai aprender, se você se controlar, você consegue fazer um lucro legal todos os dias, depois de um certo conhecimento, lógico. Ah, e é isso aí, galera. Esse é o mini índice. E vocês vão aprender, vocês vão gostar. Vocês vão operar legal ele. Beleza? Valeu, obrigado. Aguardo os próximos, fazendo uns vídeos para iniciantes. Valeu, obrigado.